Fala galera, começando mais um vídeo. Olha só, nós estamos em Goiânia hoje, acabamos de sair do Detran daqui, na verdade da vistoria daqui. A gente fez uma vistoria para transferir a van para Goiânia, porque o documento para motorhome vai sair mais rápido aqui em Goiânia. E hoje nós vamos fazer essa desmontagem dela, já que passamos na vistoria lá. De mais uma vistoria. Olha que bagunça que tá lá dentro. Já vou mostrar para vocês. Antes, eu quero mostrar esse lugar incrível em Goiânia, que a gente recomenda muito. Todo viajante que estiver passando por Goiânia, vale a pena vir para cá. Sim, nós estamos no camping coletivo Nômade. Não é só camping, também tem esses flats aqui, que é uma graça. Infelizmente, o Bruno e a Clara não estão no momento, que eles estão fazendo uma viagem muito massa também. Mas a gente está aqui conhecendo esse lugar incrível que eles fizeram com muito carinho. Eu vou mostrar um pouquinho aqui para vocês também, olha só. Primeiramente quero mostrar para vocês que é um lugar muito seguro, todo murado. Olha aqui. Aqui já tem uma vaga aqui também. Aqui são as vagas, ó, dá para parar motorhome. E olha só que legal, eles colocaram, galera, torneira nas vagas. Então, parou com seu motorhome, ó. Pode encher sua caixa. Olha só que lugar bonito. Decoração muito bonita, tudo muito bem arrumadinho. Esse aqui, ó, é um flat que eles inclusive emprestou para nós, porque nossa van não tá montada. Só não repara essa bagunça nossa. O Morzinho tá organizando ali nossa caminha. Olha que lugarzinho bonito, aconchegante, todo completinho, galera. Para quem ainda não tá com motorhome, pronto, como é o nosso caso, mas dá para vir para cá também. Passar uns dias. Olha só, muito massa. Vem aqui comigo que eu vou mostrar um pouco mais para vocês. Olha só, aqui também tem pontos de energia para fora, pontos de água também. Toda essa parte aqui é parte da dá para acampar. Olha que legal essa arte feita aqui no muro, muito bonito. Ó, e aqui tem uma área em comum aonde você pode cozinhar, usar geladeira coletiva, fogão coletivo e bater aquele papo aqui com os amigos viajantes. É muito massa esse lugar. Então, mãos à obra. Ah, não mostrei ainda para vocês, olha só. Trocamos a setinha aqui, cadê? Aí. Setinha tava bem amarela, bem judiada. Trocamos ela. Então, nós vamos agora começar a desmontar. Tudo que tinha na tracker tá aqui dentro da van. Dá para acreditar que tinha tudo isso aqui dentro da tracker? Tirando esse bujão de 13, que na verdade a gente tinha um de 5, o resto, tudo aqui, tava dentro da tracker. Então nós vamos tirar, vamos pôr ali no quarto que eu mostrei para vocês, no flat, e aí nós vamos começar a desmontar esses bancos, desmontar esses carpetes, essas coisas aqui, tudo. E bora, vocês vêm com a gente. Estamos muito felizes em começar essa etapa, que vai dar trabalho, mas a gente tá doido para fazer. Bora! Viajar e pra lugares onde ainda não conheci. Ufa! Terminamos de tirar tudo de dentro. Tô Oh. suando, meu Deus. Nossa senhora, Ai, eu tô trampo! morrendo. Muita coisa e a dor aqui da costela me tá judiando, não consigo fazer força. Mas beleza, tiramos tudo. Olha só, a van original. É assim que nós compramos ela. Vou mostrar pra vocês aqui, vem cá. Bom, galera, olha só. Esse era o tetinho dela original. Tá vendo? Tá até conservado. É uma van 2006. Mas nós não vamos deixar, né? Porque fica com cara de ônibus. É, esse aqui, ó, revestimento dela. As janelas aqui laterais, são pintadas de preto. Essa van aqui provavelmente foi base de polícia, tá? Olha os bancos dela. Olha aí, ó. Tá uma sujeira porque depois ela foi para uma casa de caridade. Mas avô. E aí o pessoal carregava saco de arroz, tá vendo? Feijão para levar pro pessoal carente. Então é isso, ó. Vamos dar um talento nessa bichona aqui e vamos mostrando para vocês. Aí, galera, como é que tá? Ela tem um revestimento aqui, olha só, tipo um, eu não sei o que que é isso aqui. Talvez a gente possa usar de molde, né?
Só para fazer algum recorte, não sei. Vamos ver. Tirei essas capas aqui, ó, que é a capa das caixas de rodas. E ela é branca, né? Originalmente era branca, foi pintada de preto aí, assim que saiu de fábrica. Bora lá trabalhar. Ufa, não é fácil não, galera. Não, nem estamos nem perto de acabar. Gente, desmontar já é um trabalhão. Essa van aqui, ela tinha, olha só. Ela tinha um acabamento, que é aquele tecido ali que a gente tirou. Ela tem esse material aqui, acho que é tipo aquele material de prancheta, bem fininho, não lembro o nome. E ainda tem isopor, olha aí. Tá vendo? A gente tá pensando em aproveitar esse isopor. Aproveitar o isopor. Porque o isopor, querendo ou não, é um isolamento usado já há muito tempo. Então a gente, de repente, vale a pena deixar ele aí e colocar mais a manta que a gente comprou. É um isopor bem grossão. Bem assim, grosso? Ó. Então, vamos ver. Vamos pensar nisso. Ufa, vamos que vamos, galera. Olha aí, ó. Aqui tem um perfil de alumínio, dá até dó arrancar, mas... Epa! Aconteceu aí? É que ele tava muito preso. E aí, galera? Tem luz, olha aqui. Por isso que a gente fala que era uma base de polícia isso aqui. É muito bem feito, né? Bem feito, muito bonito. Dá até vontade de deixar, mas... Vai ficar com cara de ônibus ao invés de cara de casa, né? Então, vamos tirar. Eita, começou a chover. Ai, volta o isopor, amor. Aproveita o isolamento. Olha aqui, gente. Consegui juntar o entulho pra gente conseguir despachar algum lugar. Ai, tá chovendo. Peguei, ó. Tá top, hein? Aproveita esse isopor. Ufa, que trabalho hoje, hein, galera? Gente. Mas agora nós estamos fazendo uma comidinha aqui. Macarrão com... Pra variar, né? Tomate, que ela abre. Gente, o mais rápido que tem, a gente tá rapidão, morrendo. Rapidão, tá morrendo de cansado. Dá uma olhada. É uma bagunça que nós fizemos aqui. Gente, é o único lugar que a gente tem, né? Pra colocar as coisas. Gratidão e... aí aos amigos da família Nômade. Bruno, né? Clara. Gente, esse quarto é muito show. Tem tudo que você precisa, gente. É banheiro, olha só. Cadê a luz aqui? Banheiro. Chuveiro quente. Tem a cozinha, amor já tá lá cozinhando. Tem geladeira, é tudo equipadinho. Só nós que bagunçando, né? Mas tudo bem. Tem TV, Wi-Fi. O Wi-Fi é muito top. Então, nossa, eles estão dando um apoio aí imenso pra gente. Colocar uma bateria aqui em cima da madeira, por quê, amor? Dizem que se a bateria ficar muito tempo em contato com o chão, né, a terra, ela pode perder carga. Na então, dúvida, eu acreditei, pus a madeira. Na dúvida, tá em cima do calço ali, de madeirinha. Isso aí então, galera, a Nuzinho tá costurando aqui uma bermuda pra mim, que vai ser a bermuda do trabalho. E nós vamos encerrar o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí nossa rotina. E a gente se vê no próximo vídeo. Se inscreve no canal aí, é muito importante para nós. Vem acompanhar a saga da construção desse motorhome. Próximo vídeo, início da construção da casinha.